Na aula de hoje eu vou te ensinar como aplicar um formato dinâmico no Excel, como esse aqui que eu estou te mostrando, de forma dinâmica, alterando de unidade de milhar para milhão e bilhão automaticamente. Eu sou Jennifer Oliveira, especialista em Excel e Power BI, e o meu objetivo é te ajudar a se destacar profissionalmente através dessas ferramentas. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo e quer ver mais por aqui, não se esqueça de curtir esse vídeo e se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos. Vamos lá! Antes da gente entender como é que a gente cria esse tipo de formatação dinâmica, que observem, olha só, ela vai alterando automaticamente de acordo com o nosso número original. A formatação já vem aqui de milhão, bilhão e também de milhar. Então, se a gente tiver aqui um número abaixo de 1 milhão, ela também vai aplicar aqui em unidades de 1000. Então, para a gente entender isso aqui, a gente precisa dar um passo para trás antes. Antes de mais nada, eu vou vir aqui, ó, e eu vou copiar todos esses valores e vou colar valores aqui, porque nós estamos trabalhando com valores aleatórios, só para ele não ficar mudando muito. E eu vou colocar mais um número aqui para a gente ter um número de bilhão. Então, nós estamos aqui com a nossa informação e temos aqui os números originais e essa coluna já está pegando automaticamente aqui do faturamento original e aplicando a formatação. Então, para a gente entender essa formatação, a gente precisa entender muito bem o que significa uma unidade de um número, né? Unidade de milhar, milhão e bilhão também. Então, para a gente entender isso, vamos avaliar o seguinte. Quando a gente está falando de unidades de 1000, como nesse caso, que era 122.345, a gente transforma esse número em 122,3 mil, perfeito? Então, a gente aplica aqui a unidade de milhar. Porque nesse caso, nós estamos ainda dentro das casas decimais do 1000. Então, até 999.999, nós ainda temos 6 dígitos no nosso número. A partir disso, a gente começa a entrar na unidade do milhão, como neste caso aqui. Então, aqui dentro, ele vai realizar a mesma forma, a mesma análise, só que agora ele resumiu o número e está olhando em unidade de milhão. Então, o que significa isso aqui? Basicamente, quando a gente aplica uma unidade, significa que eu estou pegando o meu número original e dividindo pela unidade. Então, unidade de milhar é como se a gente pegasse esse número aqui e dividisse ele por 1000, perfeito? Vou dividir ele por 1000, olha só, 122. Eu vou até pegar aqui, ó, e eu vou aumentar as casas decimais para a gente conseguir ver aqui exatamente no mesmo formato, tá? Então, vou aumentar aqui as casas decimais, olha só, 123. Esse segundo seria a mesma coisa que eu pegar o número original e dividir por 1 milhão, porque afinal de contas estamos trabalhando aqui na unidade de milhão. Olha só, 505. Vou até pegar aqui a formatação desse, peguei aqui um pincelzinho e arrastei para todo mundo. Olha só, temos aqui 504,9. Nesse próximo, a mesma coisa, ainda estamos trabalhando com unidade de milhão. E o último, só para a gente validar que é exatamente isso mesmo, estamos aqui com a unidade de bilhão. E por que que é importantíssimo você entender isso daqui? Porque para você conseguir aplicar essa formatação, você tem que entender como transformar ela, afinal de contas. Então, para transformar em uma unidade, você vai dividir pela unidade que você quer. Então, se eu quero unidade de milhar, divido por 1000, milhão por 1 milhão, bilhão por 1 bilhão. Até aqui, ok. No entanto, no Excel, nós só trabalhamos com base 1000. O que isso significa? Para a gente aplicar esse tipo de formatação dinâmica aqui, a gente precisa trabalhar e entender como funciona essa aplicação e essa transformação com base em 1000. Ou seja, eu não posso mais dividir por 1 milhão ou por 1 bilhão, eu só posso dividir por 1000. Ou seja, eu não posso dividir mais por 1 milhão nem por 1 bilhão, eu só posso agora trabalhar na casa de milhares. Então, como é que a gente aplica esse tipo de análise aproveitando a base 1000? Então, aqui, para ficar mais claro, eu vou copiar aqui, ó, a formatação e eu vou colocar aqui vezes 1, vezes 2 e vezes 3. Por que que eu estou colocando aqui essa informação? Vamos fazer o seguinte: se eu estou trabalhando com base 1000, eu vou dividir quantas vezes forem necessárias esse número para ter exatamente o mesmo efeito. Então, se eu pegar aqui a minha unidade de milhar e dividir ela por 1000, ó, peguei.
Vou dividir por 1.000, eu tenho exatamente o mesmo número. Perfeito. Então, nesse caso, nesse primeiro exemplo, já bateu o número que eu preciso. No próximo exemplo agora, nós vamos pegar, vamos dividir uma vez por 1.000. Então, ó, vamos dividir por 1.000. Ainda não chegou, então ainda estamos acima da unidade, certo? Então, toda vez que passa aqui, ó, da unidade de milhar, significa que ele não está ainda na forma como a gente gostaria. Então, eu vou dividir mais uma vez. Agora, não vou mais dividir o original, vou dividir a divisão. Então, vou pegar o resultado que havia dado e vou dividir novamente por 1.000. Olha só, 1.000.000 já deu certo na nossa segunda tentativa. Então, na unidade de milhar, nós conseguimos aplicar essa análise já na primeira divisão, na unidade de milhão, nós conseguimos aplicar na segunda divisão e na unidade de bilhão. Como que fica? Ó, vamos pegar o mesmo processo, dividir por 1.000, dividir novamente o resultado por 1.000 e uma outra vez. Dividir por 1.000. Perfeito, chegamos aqui. Então, agora que a gente entendeu como que a gente transforma esse número, nós vamos aplicar essa análise dentro do nosso material para transformar essa visualização de forma resumida. Então, como que a gente transforma agora a visualização, uma vez que a gente já entendeu o que tem por trás? Para isso, nós vamos selecionar as células que a gente gostaria de aplicar essa formatação dinâmica. Então, nesse caso, eu vou adicionar na nossa coluna original aqui de faturamento e eu vou apertar as teclas Ctrl e 1. O atalho Ctrl 1, ele vai abrir a nossa janelinha de formatação de células, perfeito? Então, é um atalho bastante interessante, mas caso você queira fazer isso manualmente, é só você vir aqui, ó, na própria página inicial, aqui na personalização, vamos na setinha e selecionar a opção de mais formatos de número, perfeito? Então, mais formatos de número e agora sim, chegamos no mesmo espaço. Então, o que que nós vamos fazer aqui dentro? Então, aqui em formatação, na opção de personalizado, nós vamos alterar esse tipo. Então, a personalização, você consegue aplicar o que você quer aqui dentro. Existem, ó, se você for analisar aqui, diversas opções diferentes de formatos personalizados que o próprio Excel já te dá, mas você pode ainda assim escrever vários outros formatos de acordo com a sua necessidade. Então, para isso, ó, vamos apagar tudo que está escrito aqui em tipo e nós vamos começar a nossa codificação do zero. Lembrando que nós vamos analisar unidade de milhar, milhão e bilhão. Então, como que vai ficar aqui esse cálculo? Para eu conseguir fazer essa análise, para aparecer as unidades de acordo com o número, eu preciso aplicar um condicional aqui dentro. E como é que a gente aplica esse condicional utilizando a formatação? Então, aqui não existe função C, mas existe o colchetes. Quando eu trago aqui, eu abro o colchete e eu coloco aqui o sinal de maior. Então, ó, abri colchete, coloquei aqui o sinal de maior. Eu estou já colocando uma condição aqui para o Excel falando: se for maior do que tal número, então eu vou realizar uma formatação. Colchete, sinal de maior. Se o meu número for maior do que 999 milhões, 999 mil, 999, fechei colchetes. Então, eu sempre vou começar do maior para o menor. Então, o meu maior número é a unidade de bilhão. Então, eu coloquei aqui, ó, 999 milhões, 999 mil, 999. Porque se ele for maior do que isso, significa que ele já bateu 1 bilhão, perfeito? Então, se ele for maior do que esse número aqui, então o que que eu vou fazer? Eu quero aplicar a minha formatação com base em milhão. Então, como que eu coloco isso aqui dentro? Primeiro, eu vou colocar o R e o cifrão. Então, ó, R cifrão, para a gente deixar marcado como reais, perfeito? Então, R cifrão. E eu vou colocar um 0,0. Quando eu coloco 0,0 aqui, eu estou falando para o Excel o seguinte: eu quero um número com uma única casa decimal. Então, esse vírgula zero está dizendo que eu quero mostrar a casa decimal uma única vez, porque eu coloquei apenas um zero depois da minha vírgula. Se eu colocasse aqui outro zero, ele iria me mostrar esse número com duas casas decimais. Nesse caso, eu não quero. E agora, o pulo do gato para a gente aplicar a unidade é a gente aplicar a divisão por 1.000 aqui na formatação. E essa divisão por 1.000, ela é exemplificada pelo ponto final. Então, eu preciso aqui dividir 3 vezes por 1.000. Lembra que a unidade de bilhão nós precisamos dividir 3 vezes para chegar no resultado? Então, eu vou colocar aqui, ó, um, dois, três pontos finais. Esses três pontos finais, eles vão indicar
para o Excel, que ele vai pegar o número e ele vai dividir 3 vezes por 1.000. E agora eu vou abrir aspas e colocar aqui o texto que eu quero de bilhão. Então, abri e fechei aspas com o BI entre elas. Então, se o número for maior do que 999.999.999, então eu vou mostrar ele como uma unidade de bilhão. Ponto e vírgula. Então, ponto e vírgula vai separar as condições. Agora, se ele não for isso, então ele vai fazer primeiro essa análise aqui, vai avaliar esse número, e se esse número não for maior do que 1 bilhão, então nós vamos analisar uma segunda condição. A próxima condição que eu quero é saber se ele chegou na unidade de milhão, pelo menos, certo? Então, se não alcançou o bilhão, será que ele alcançou agora o milhão? Então, para isso, eu vou abrir colchete, vou colocar aqui, ó, maior do que 999.999. Então, se ele for maior do que 999.999, significa que ele atingiu a casa do milhão. Então, fechei parênteses. Parênteses não, desculpa, colchetes. Se isso acontecer, eu quero mais uma vez, opa, trazer aqui, ó, o R cifrão para mostrar que é uma unidade de reais. 0,0 para dizer para o Excel que nós queremos uma única casa decimal aqui dentro. E agora eu vou colocar dois pontos finais. Por que dois? Porque eu vou dividir apenas 2 vezes. A unidade de milhão, como nós vimos, dividimos apenas 2 vezes por 1.000. E vou aqui, entre aspas, novamente, colocar o milhão, ponto e vírgula. Por fim, se não for maior do que bilhão, nem maior do que milhão, então eu já vou trazer direto a unidade de milhar. Então, R cifrão, 0,0, para trazermos uma única casa decimal, um único ponto final agora, porque vamos dividir uma única vez por 1.000, e entre aspas, vou colocar a marcação de 1.000. Prontinho, já temos aqui, inclusive, o exemplo já mostrando, sendo que ele está fazendo referência a essa primeira linha aqui do faturamento, e ele já mostra que ele deu super certo. Então, agora, com essa codificação, vamos clicar aqui em OK e prontinho, olha só. Temos agora o nosso material atualizado e sempre que esse número mudar, a demarcação também altera. E o mais interessante é que essa marcação, né, essa formatação, ela mantém o nosso número como número. Então, se a gente quiser vir aqui, ó, e aplicar uma soma nessas linhas, nós conseguimos normalmente, porque por trás dessa formatação, dessa leitura, estão números inteiros. Então a gente consegue trabalhar com eles normalmente. Já me conta aqui se você sabia dessa opção e se você quiser se tornar um profissional ainda mais diferenciado e dominar muito mais o Excel, deixando o seu gestor de queixo caído, dá uma olhadinha no link aqui que tá na descrição e garanta sua vaga para a escola completa o quanto antes. Um abraço e até a próxima!